Esquerda. Vire à esquerda. Só tô confirmando uma tecla aqui. Cadê o Dani? Dani não vai, não? Dani não vai, não? É. Vai lá no ar, não sei se eles vão entrar e sair toda hora aqui, velho. Acho que é de mulher, vai, vai, tem, né? A gente sai fora com ele. E tem em frente. É. Eles acham que é só de mulher, né? É, com das coleguinhas, aí vê que só tem melhor, vaza, daí sai fora. Daí vaza. É um taradão, né, rapaz? Eu só entrei porque vi lá o evento de Halloween. Prepare-se para virar à direita. Eu, na verdade, não posso falar também, porque eu entrei, acho que, né? Eu achei que era isso também. Tinha mais mulher, eu lembro, tal. Eu não lembro. Eu já tô vendo os atrás aqui, né? Os caras que não enxergam a foto. Olha aí, nó! Ih, cara, quanto tempo, malucão. Fica aí, pô. Não vai sair, não. Olha aí, especialista, meu parceiro também, isso aí, ó. Pare-se para virar a esquina. Isso aí, tempo, não camarada, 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 trabalho externo, onde não tem um mapa, por um acaso tem a ver com Halloween? Halloween ou não? Ué, Arna lá? Obrigado pela educação, hein, pô. Olha não. Como é que ela consegue trocar de... Nick? Pode ter duas contas na Steam. É sério mesmo, então não vou falar, né? Show de bola. Faz o combo pra ficar calado, mas não, não pode. Vamos chegar no meu combozinho breve, não pode. Começa. Deixa alguém falar. Ah, pai, aí, por que será, né, meu parceiro? Tô ouvindo, pô, mano. Eu ouvi esse clássico primeiro, depois eu sinto sua voz, ó. O presente aqui conhece, ó. Ouvi música boa, né? Clássica, né? Devemos falar em Queen, Fred Mercury. Já, né? Acho que já, né? Acho que enfim. Conhecido ele, né? Todos os pés, mano. É incrível esse cara. Positivo, eu rodei com ele ali naquele servidor ali que dá pra rodar 250 pessoas. Aí só falava mal dele. Eu não entendia por quê, porque não rodava lá, né? Aí comecei a rodar e o pessoal realmente não falava, não queria falar com ele, começava a xingar a galera, pô, aí tá, viu? Aí já comecei a rir aqui, né? Então o pessoal já conhece o cara, velho. Continue à esquerda e depois vire à esquerda. Vire
esquerda. Ainda bem que já conhecia o carro também, era, ainda demorou pra tirar ainda. Nós estávamos tirando a dúvida, se era o mesmo. Eu teria a figurinha tarifada, mano. Prepare-se para virar à direita. Ele vai se matar, quem vai gostar dele, aí ele vai se matar, é o chefe. Vire à direita. Na rodatória. A gente tava falando dele ontem, cara, que tem. Eu mais uns amigos, o Fiat, o Marco conhece aí. A gente tava conversando aí, eu perguntei, Marcos, quer dizer, esse Fiat é aquele passeio lá que jogava ali e tal, que ninguém gostava dele. Então o pessoal continua não gostando. Vire à direita. Aí, tipo, o cara tem tudo pra entrar, fazer uma boa amizade, mas não, o cara prefere isso. Ele zoar, né, velho? É tipo aquela história, o cara realmente faz não merecer, né? Guys. Encontrar uma nova rota. Vire à direita e depois vire à direita. O busão aí tá livre. Vire à direita. O ônibus é passando ali. Complicado dirigir a vida mais. Ainda mais. Que fim aquele sarna me passou ali. Vai ficar com a luz alta na sussa pra aprender. Tá colado. Cuidado aí, segura aí. Vire à direita. À direita, né? Colado aí, e um errar, todo mundo erra. Ó, o cara foi pra esquerda, boca aberta. Prepare-se para sair à esquerda. Tá tão apressado, foi pra esquerda. Pegue a saída à esquerda e depois vire à direita. Boa noite. À direita. Vire à direita. Boa noite, padeiro, fica à vontade aí, meu irmão. Pega a carguinha aí, vamos rodar. Boa noite, irmão. Tô cansado.
Da onde? Luz. RUS. Estamos chegando já, fazendo o comboio aqui do Halloween, viu? Nossa, cuidado, cuidado aí, cuidado aí. Ixi, não deu tempo, foi mal, desculpa aí, acabei batendo aqui. Olha, bateu, como dizer. Aí. Bom, e agora? Agora eu não posso ir pro focinho, não posso usar a câmera zero, né? Que ruim. E andando só com a oficina. Continue à direita e depois pegue a saída. Tá aqui no meio do mato até onde der. Pegue a saída à direita. O caminhão veio pra direita, bateu no guarda-reio. Aí deu ruim, bateu em mim também. Aí eu fui pro outro lado do guarda-reio. Mas tudo bom, vai que tem um pra te chegar aí, é. Atrapalhei muito não. Prepare-se para virar à direita. Seria complicado aqui. Para vire à direita. À direita. É, quase que eu bati no muro aí, tive que frear. Fechado, estranho. Eu já perdi já. Ó, quem for abrir o servidor aí, quiser mandar o nome do sessão aí, a gente entra mais um pouco aí, era daqui a pouco. Finalmente chegamos. Eu também vou vazar aqui porque tem que tomar banho. E se não tiver muita coisa para pagar, eu entro. Tudo das contas. Tem muito boleto daí. Obrigado. Ele é pouco, não sei o que lá. Já desconectou. Falou. Thank you.